Acho que a gente vai de pé. Buscar esse vagabundo. Bora. Vou deixar a moto aqui. Será que ninguém pega não? Pera, deixa não. Essa moto bem aqui. Bora, bora. Vamos atrás desse vagabundo. Espera aí, Robiscador. Eu acho que tá com o Léo bandido ali, ó. O bandido, pode pegar ele. Deve ser ele. Ele tá com a mesma moto preta que o outro bandido foi pego. Pera aí, espera aí. É ele mesmo. Vamos. Encosta aqui, vem aqui. Encosta aqui. Pega isso aqui na sua cintura. Pega isso aqui. Foi, delegado. O que foi? Foi você que roubou a moto do homem ali, não foi? Não, na rua? Tô vindo da roça aqui agora. Não, foi você. Roça, pega isso aqui. Padrão, deixa eu pegar aqui. Cortar a mandioca. Dá pra pegar ali, pode olhar. Foi você que roubou. Foi não. Foi você. Saí da roça agora. Foi você que roubou. Sou essa... trabalhador. Você é trabalhador? Tem certeza? Tenho certeza. Pois tá bom, então eu vou confiar no senhor. Lado, trabalho bem aqui. Pois pronto, vou confiar no senhor. Nunca roubei nada. Tô sua pistola um trabalhador. Vocês estão procurando alguém, tem uma, quer uma pista, né? Pode procurar que vocês vão encontrar. Você procura bandido aí, porque eu sou trabalhador honesto. Pois tá bom, peço desculpa qualquer coisa, viu, amigo? Tá, joia. Valeu, bom, então. Bom trabalho a nós, tamo junto. É o seguinte, cara. Vindo então a casa, beleza. A gente vai. Vamos ver se o bandido não entrou naquela casa ali. Rapaz, eu tenho outra coisa pra dizer também. Com os clavos, a gente deu um bote fora. Não era pra não ter pego aquele cara. Aquele cara era inocente, aquele cabra da roça, trabalhador. Mas a gente vai perguntar naquela casa, vem com lá. Ver se o bandido não passou ali. Bora lá, agora. Acho que eu vou deixar a moto aí. Deixa a moto aí, pode deixar. Você não rouba não, vou roubar. Boa tarde, senhora. Boa tarde. Prazer. Meu nome é Ronielson. Delegado Ronielson. Alô, delegado. Como é que está, senhora? Tá tudo servir? Bom? Tudo bom. Não, eu queria fazer uma pergunta para a senhora aqui. Não chegou nenhum bandido aqui pedindo água para a senhora, não? Não, nada, graças não. A Deus, não. Não, né? É porque não. Teve um bandido que roubou uma moto lá na cidade de Uma. E o pessoal está todo assombrado lá. Sim. Com esse bandido. A gente está à procura dele, que ele roubou essa moto. Jesus. Viu? Vamos ter cuidado com ele. Vamos ter cuidado. A gente vai pegar esse meliante safado. Em nome de Jesus, vamos pegar sim. Pois pronto. Pois muito obrigado, viu? Boa tarde. Boa tarde também. E seja tarde, que pegue ele logo. Vamos perguntar bem aqui nessa casa aqui pra ver se o. O dono daí não viu o bandido aqui. O seu bandido apareceu aqui. Bora lá. Bora lá. Oi, cara! Oi. Boa tarde. Prazer, delegado Roniel. Tudo bom? Bem. Encosta pra cá, o senhor tá com medo? Tô com medo de quê? Posso fazer uma pergunta pro senhor? Até 10. Até 10, né? Até 10. O senhor não viu nenhum bandido aparecendo por aqui? Apareceu por aqui, eu botei pra voar. Botou pra voar, né? Botei. Foi, né? Eles apareceram aqui que horas, mano? Meu querido. Isso foi a parte da manhã. A parte da manhã. Aí vieram querer beber água aqui em casa, eu já sabia do carro, né? Chegou, eu peguei um negócio aí e me aqui. Eles foram por aqui, né? Aí saíram por aí, ó. Correndo aqui. Pois pronto, muito obrigado, viu? É um prazer. A gente vai atrás desse meliante, a gente vai pegar ele. De hoje ele não passa não. Será? Passa não. Pois pega e segura. Porque é o seguinte, se ele vier aqui na minha casa de novo... Que vai pegar só eu e segurar. Pois segura, é só ligar, é, viu? É só ligar, 699. Se eu não tiver fonte pra pegar, meu tempo que pega e... Pronto. Segura. Qualquer coisa é só ligar se o senhor pegar. É só 99999999999. Obrigado. É 9 direto. Bora. O delegado Ronielson com o seu soldado Rony Cláudio ainda não conseguiram pegar o ladrão da moto. Segue essa saga. Toda a comunidade está apreensiva. O ladrão está foragido. A moto ainda não apareceu. O delegado com o seu soldado andam à procura aí desse meliante. Uma hora confundindo com algum trabalhador. Mas o certo é que eles não param.
essa dupla incansável está aí no encalço aí desse meliante. Não perca o próximo capítulo.